Galera, a dica que eu vou dar hoje tem muito a ver com economia, apesar de não ter a ver com sabão. Mas é justamente para gente, né, que gosta de assistir filme no YouTube, fica até mais tarde, né, vendo vídeos, aprendendo as coisas. E às vezes, né, a casa é pequena, o marido quer dormir, ou então o filho quer assistir, jogar alto e não e tem que desligar a televisão porque a casa é pequena e vai atrapalhar. E as muitas vezes a gente consegue comprar o fone de ouvido sem fio, né, por um preço aí razoável, né, R$ 50, R$ 40 na internet. Aí quando a gente chega em casa que vai instalar na nossa televisão, a gente não consegue instalar. Olha só. Por que que a gente não consegue instalar? Porque as televisões, elas são espertas, elas não querem que você instale o seu outros aparelhos que não sejam da mesma marca, compatíveis, né? Aí quando você vai parear o seu aparelho, você não consegue, né? Eu vou tentar mostrar aqui. Mas o que que você vai ter que fazer? Você vai ter que entrar no sistema operacional da televisão através desses controles. Aqui é um, o outro. O meu deu certo com Mute 182 Power, com a televisão desligada. Então você vai apertar, olha aqui, ó, o Mute, tá? Aqui o Mute 182 Power. Eu vou explicar para vocês direitinho. E outros vão dar certo assim, ó. Info, né? Aqui a info, menu, Mute Power, tá bom? Vocês vão entender o que eu tô falando. Só um instantinho. O que que acontece? Vou entrar aqui no menu. Quando vocês vêm aqui, ó, no som, que vocês tentam configurações adicionais de alto-falante. Aí você quer instalar um novo dispositivo, né? Aí lista de dispositivos. Aí você põe procurar. Você não acha o dispositivo que você quer instalar. Você procura, procura, tenta parear e você não consegue. Aí você fica chateado porque você comprou um fone de ouvido sem fio e não consegue instalar. Como que você vai conseguir instalar esse fone de ouvido? Aí você vai sair, né, desse negócio do som. Você vai colocar uma dessas configurações que tá aí. E aí, eu vou fazer para você, ó. Você vai voltar, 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 desligar a televisão, tá? E aqui agora nós vamos fazer, tá? Olha, mute 182. Então vamos lá, ó. Mute 182 Power. Ela vai ligar. Os pedem fim da violência policial contra a comunidade negra. União Europeia estuda E vai entrar nesse, tá vendo? No sistema operacional da televisão. Quando entrar no sistema operacional da televisão, você vai apertar o primeiro botão Option, tá? Aí você vai apertar o aqui, ó, Engineer Option. Aí você vai lá no BT Audio On Off. Tá vendo aqui? Aí você vai colocar em On. On. Tava em Off. Você vai colocar em On. Aí você vai sair, voltar, voltar, voltar. Voltar, voltar, desliga, tá? Agora você vai ligar de novo, novamente. Bem, ligou a televisão. Aí você vai no menu. Aí você vai no som. Quando você chegar no configurações de alto-falante, olha só, configurações adicionais. Aí você vai colocar aqui configurações do alto-falante.
Você vai colocar list, adicionar novo dispositivo, tem que ser ligado. Aí lista. Em nota, o MEC negou o corte sumário da. Aí você vai, ó. A Polícia Federal faz hoje uma nova fase da operação. Você vai nenhum dispositivo armazenado, né? Fone de ouvido Bluetooth, ó. Aí, ó, selecione fones de ouvido Bluetooth. Ele não vai achar nenhum aqui, quer ver? O Calian traz novas informações pra gente. Essa é a nona fase da operação Acrônico e a terceira realizada em apenas duas semanas. Aí, não achou. Aí você vai ligar o seu fone de ouvido, tá? Aqui, ó, eu vou colocar no meu ouvido só para ele parear, tá? Porém, ele não estava em casa. Nós conversamos com o advogado José Sávio Júnior, que informou que Mato Antônio está de férias. Tá, aí você vai colocar em atualizar. Não sabia da operação. Necessário parear, tá vendo? Sua volta aqui para Belo Horizonte. O outro, o segundo mandado, é referente a Paulo Moura Ramos. Ele é o atual presidente da Apotente, a companhia de tecnologia informática. Aí apareceu. Ele também não tá vendo aqui? Apareceu o meu dispositivo. Aí você vai clicar nele e vai clicar em parear e conectar. Deve retornar ainda hoje aqui para Belo Horizonte. As investigações contra a Dengue seriam. Aí conectou. Aí agora é só você ouvir, tá? Pronto, olha, tá coisado aqui, ó. É só você ouvir no seu dispositivo, tá? Muito cuidado, gente. Peça para alguém que entenda o seu filho, seu marido, se você não entende muito de computação, para fazer isso para você, tá? Mas é muito legal. Por quê? Porque quando você quiser ficar vendo televisão sem estar incomodando ninguém, você vê de onde você quiser. Às vezes você tá cozinhando, né? Você tem uma televisão na sala e é pertinho. E dá para você ficar ouvindo os vídeos no fone sem fio. E um fone sem fio desse é barato. Se você não precisar comprar da mesma marca da televisão, com 60, 80 reais, você consegue comprar pela internet. Tá, gente? Isso é uma dica aí para quem gosta aqui de curtir o YouTube ou tem filho que gosta de ficar assistindo televisão alta demais. Compra um fone de ouvido sem fio e faz essas configurações que eu falei. Para outros aparelhos, sem ser Samsung, tem também as configurações. Eu vou deixar aí um link aí embaixo aí para vocês verem as configurações, tá bom? Um abraço e até a próxima dica.